para ser lateral, hein? Cobrou escanteio, o Choco mandou para a área, olha o toque pro gol! Golaço! Gol! Do Itabaiana! Gol do zagueiro Everton! Cruzamento do Choco na área! O Everton subiu lá no quinto andar, amigão! No final da primeira etapa, o zagueiro Everton tentou uma bicicleta que assustou o goleiro do Confiança. E ficou nisso o primeiro tempo, 0 a 0. Na segunda etapa, após a cobrança de escanteio, Ribinha abriu o placar. Marcos Aurélio. E a bola vai tocada pelo time do Confiança no campo de defesa, deixando mais à frente. Pega na bola, deixa pelo meio, aí o Richardson. É o camisa 8, rola na esquerda. Esse é o Pedrinho que volta um pouco mais e o Valdo faz o domínio. Olha o Everton. O lançamento longo, a enfiada lá para a grande área. A bola chegando com o Rafael Magalhães. Muito para sair o primeiro gol no Batistão. Altemar cobra a falta e a bola sobra para o zagueiro Everton Luiz, que com categoria balança a rede para a alegria da torcida azulina. O Deon cabeceia sem chances para o goleiro Everson, mas houve ainda tempo do empate do time proletário. O zagueiro Everton de cabeça, o segundo dele na temporada, ele já fez gol de cabeça também no Campeonato Sergipano, com 1-1, esse resultado positivo em casa. Confiança fez o seu gol, dessa vez valeu, cobrança de escanteio do Altemar, o zagueiro Everton subiu mais alto que todo mundo, cabeceou e fez o gol do... Da Confiança, chegada primeira do Diogo. Quase 10 minutos de jogo, por enquanto o jogo é do Confiança. O Confiança é quem troca passes, quem consegue ter perigo, fazer algum perigo no gol. Já teve uma chegada do Leandro Kivio, já teve também pela direita com o próprio Diogo. Toma a iniciativa. Olha a falha da zaga, sobrou Thiago Potiguar para fazer, tocou no Max. Salva Valdo para o Confiança. O Thiago Potiguar chegou na cara do gol, adiantou a bola, tocou para o Max. Chegou primeiro o Everton para fazer o corte quase. Piracicaba, jogando pela Copa Paulista, até que tentou. Mas foi o Rio Branco quem saiu com a vitória no último domingo no Décio Vita. Everton, de cabeça, fez o gol do Rio Branco. 1 a 0.